rapaziada, tudo certo? Ó, quero começar esse vídeo. Não vou chorar pra hater, não. Só quero abrir a cabeça de alguns de vocês. Eu postei um vídeo ontem falando sobre o possível futuro das skins de CSGO. Lá eu fiz algumas teorias e eu falei muito sobre aqueles chaveiros, né? Alguns chaveirinhos que você poderia colar numa M4A4, numa K, numa Deagle, enfim. Aqueles chaveiros já existem no Valorant, por exemplo, no Rainbow Six. E assim, é só um chaveiro que você cola numa arma. E muitos comentários falaram que aquilo não tinha sentido nenhum, que o CS ia perder a essência. O CS era um jogo diferente do Valorant que, pô, tentava ali se aproximar da realidade e não tinha sentido nenhum militar, um cara com um rifle, com um chaveiro. E assim, o questionamento que eu quero trazer é: o que faz mais sentido? Um militar com um rifle em mãos, isso na vida real, tá? Não no jogo. Mas o que faz mais sentido? Um militar na vida real, com um rifle em mãos, com um chaveirinho pequenininho, com um detalhezinho pra lembrar de uma, sei lá, de um filho, da mãe... Pra lembrar de algo, ou o militar com uma arma toda colorida, cheia de efeito holográfico, com um monte de adesivo colado. Convenhamos, rapaziada. Tudo bem você não querer os chaveiros, né, pras armas. Aí, nesse caso, é só você não comprar, caso venha lançar. Não precisa não querer, porque faz sim sentido e eu acho que um dia chega. Enfim, vamos pro assunto de hoje, né? Você fala demais, amigo. CSGO.net, o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Nesse mês, utilize o cupom RUBI para ganhar 40% de bônus e participar de um super sorteio. Uma Alp Medusa com adesivo do Fallen, avaliada em mais ou menos R$8.000. Uma AK-47 Vulcan da The Last Dance, avaliada em R$1.500. Mais duas Butterflies, cada uma valendo em média R$6.000. Quatro skins para quatro pessoas diferentes. CSGO.net, link do site e do formulário na descrição. Insane.gg, o melhor site para você multiplicar as suas skins. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO1337 e ganhe 100% de bônus. Para mais depósitos, cupom DOG30, 30% de bônus. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Rapaziada, mais um vídeo sobre o mundo das skins. O vídeo de hoje tá muito louco, porque eu vou falar sobre skins, alguns novos drops aí da AK-47 Nightwish e algo que dó... Mano, inacreditável. Não é possível. Antes, rapidinho, por favor, se inscreva no canal. What? Mais da metade da galera que assiste os meus vídeos não são inscritas. O YouTube já me ferra muito, cortando o alcance dos vídeos, né? Eu tenho aquela famosa monetização amarela. Melhor do que nada. O YouTube também tá desativando contas antigas e inativas. Meu canal é de 2015, tem muito inscrito daquela época, principalmente da época que eu gravava Minecraft. Então, assim, eu preciso de verdade que você clique em se inscrever no canal, porque é muito importante pra mim. Pra você é um clique só. Pra mim faz toda a diferença. Se inscreve aí, ativa o sininho se possível. Mas só de se inscrever já tá muito safe. Eu tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos, eu preciso da ajuda de vocês aí, sério. Outra coisa, já estamos no dia 28 e poucas pessoas preencheram o formulário para participar do sorteio desse mês. Sorteio para quem utilizar o cupom RUBI no CSGO.net. É um sorteio pica, são duas Butterflies, uma AK Vulcan do The Last Dance e uma AWP Medusa. Então são quatro skins que, pô, vai mudar a vida, vai ajudar aí quatro pessoas. Então usa o cupom RUBI, se você depositar R$1 que seja por Pix, já dá para participar do sorteio. Então, acabando esse vídeo, se puder, usa o cupom RUBI lá, fortalece demais e, pô, você vai ganhar um bônus interessante e ainda poder participar do sorteio que vale muito a pena, né? Só vocês verem aí o que eu tô sorteando e seus respectivos preços. Vocês estão ligados que a caixa Ações e Pesadelos chegou e não tem como falar que a AK-47 Nightwish é o item de maior destaque, né, dessa caixa. Pelos efeitos holográficos, pela forma que a skin muda, né, conforme está em ambientes diferentes, com luzes de cores diferentes, enfim. A skin é sensacional. Ela é louca! E é padrão no CSGO, sempre que uma skin nova muito legal é lançada, algum louco, né, quase sempre um chinês, vai tomar sua gol. Vai lá e cola 4 de algum dos adesivos mais caros do CSGO. Por exemplo, cara, já aconteceu nos últimos 2 anos, algumas boas vezes, pessoas, né, ricos que pegam uma skin e colam 4 adesivos, sei lá, um I by Power, um Reason, um Titan. Esses adesivos, só pra vocês terem ideia, cada um custa em torno de $45.000. Então, não é loucura, acontece. O cara pega, compra 4 desses adesivos,
45 mil dólares, 50 mil dólares. Gasta quase 200 mil dólares e cria uma skin extremamente rara, única no mundo. E normalmente, quando eles vão fazer isso, pô, eles estão gastando muita grana com os adesivos, eles aproveitam também e pegam uma skin, pô, com float baixo, né? Ou seja, com pouco desgaste. Uma skin pra, pô, já que é pra fazer uma skin pica, faz uma skin 100% pica, né? Com adesivos fortes, float bom, enfim. Só que isso é uma regra? Não. E tem acontecido umas paradas que, pra mim, não estão fazendo sentido. Antes eu quero mostrar pra vocês que, por enquanto, foram dropadas 5, né? Isso tá desatualizado. Mas já temos pelo menos 5 AKs-47 Nightwish com float 0.00. Tem uma Stat Track Factor New 0.010. E tem um colecionador que é esse cara aqui, ó, o Mango Duck. Ele é chinês, tem um dos inventários mais insanos e caros do mundo. E tem muito item extremamente caro, ó. Aqui no caso, uma WP Dragon Lore com 4 adesivos da Mouse Sports de Katowice 2014, 4 adesivos holográficos. Tem aqui essa Desert Eagle Cobalt Disruption com 4 Titans não holográficos. Ele tem a Gangner. E essa Gangner, eu fiz a besteira de comprar essa Gangner na época e colar esses adesivos. Não foi besteira se eu tivesse guardado. Na vida você vai seguir as pessoas igual a sombra, mas não seja a sombra da vida. É, mas eu me desfiz dela. Mas eu que colei esses 4 adesivos na época. Eu paguei 18 mil reais na Gangner e em cada adesivo eu paguei, mano, 1.500 dólares, 2 mil dólares. Foi isso. Acho que foi isso. Não, não foi 2 mil dólares, uns 1.500 dólares por aí. Esse skin é fenomenal, cara. Em game é, mano, lindo. Ai, meus coceiros tá joando. Nossa, meu joelho tá coçando. O cara tem um inventário extremamente caro, rapaziada. Aqui uma M4S com 4 Titans. Tem um Star Trek ali que atrapalha, né? Mas enfim. Ele tem Pandora, Vice, quase todas as luvas do CSGO Infector New. E, pô, só pra vocês terem ideia, a Pandora Infector New é 30 mil dólares, tá ligado? Assim, o inventário do mano é sensacional. Ele tem até uma Dragon Lore Souvenir Factory New. Essa skin aqui vale 200 mil dólares. Então, assim, dinheiro não é problema pra ele. E sabe o que ele tem no inventário também? O quê? 4 adesivos Titan holográficos de 2014. Cada adesivo aí 45, 50 mil dólares. Ele tem 4. E é estranho o cara ter 4, porque se ele tem 4 é porque ele planeja colar esses adesivos em alguma skin. Muito se fala, principalmente lá na gringa, sobre a esperança de a Valve lançar aí uma AK-47 Print Stream. Todo mundo ama Print Stream. Todo mundo gosta da M4S Print Stream, da Desert Eagle. E muitos acham que a AK pode sim chegar. E tem colecionador que tá aguardando adesivo pra quando isso acontecer. O Mango Duck pode estar fazendo isso. Só que o Mango Duck, sei lá, ele comprou recentemente uma AK-47 Nightwish Factory New Stat Track. É um cara que dinheiro não é problema. O float não é bom, é 0.69. É o pior float pra Factory New. Você vai falar, cachorro, pô, mas era pelo menos, se fosse fazer isso, ele vai pegar uma com float interessante. Será mesmo? A WP Desert Hydra chegou há menos de um ano. E essa WP Desert Hydra que vocês estão vendo na tela, que tem o Reason no scope e um Eber Power não holográfico ali na cara do dragão, ou seja, o cara comprou essa op, deve ter pago uns 3, 4 mil dólares. Colou um adesivo de, sei lá, uns 40 mil dólares no scope, mais um Eber Power de uns 3 mil dólares ali embaixo. E a AWP tem float 0.051. Isso não faz sentido. Como que o cara tem grana pra comprar um adesivo desse, ou sei lá, já tinha um adesivo desse pra colar e não pegou uma com float bom? Outra coisa, o cara colou 4 adesivos Fox Eminor holográfico Katowice 2014, um adesivo de 20 mil dólares. Ele gastou 100 mil dólares em adesivos nessa M4S. Que, mano, tem um float bom, ok, mas é Stat Track. Não se cola adesivo raro em uma M4S Stat Track, porque o Stat Track estraga os adesivos. Rapaziada, eu tô gravando isso depois porque eu esqueci, cara. Não sei porque na hora da gravação eu esqueci da existência do adesivo da Dignitas. E é um adesivo que tem ganhado muito destaque, um adesivo que vale, se eu não estou enganado aí, de 25 a 30 mil dólares. E esse adesivo combina perfeitamente com a skin, porque o efeito holográfico do olho do Alien combina e se alinha com o efeito holográfico da AK. Então, assim, pra ser bem sincero, eu acho que o mais provável é que aconteça esse craft. E um outro maluco, esses dias, fez a mesma coisa. Pegou uma Print Stream, Stat Track 0.00 e colocou 4 Titans. Não, gente, não. Stat Track não dá. E, né, também, o cara que fez isso. Colocou 4 Eber Powers e uma Desert Eagle Print Stream. E essa tudo bem sem Stat Track, mas 0.02. Eu me arrependo de ter feito o craft na minha Gangner 0.02. Demorei pra entender que aquilo foi bem zoado. Uma hora esse cara vai perceber também. Não é frescura, mas vocês entendem que já que é pra gastar muito dinheiro fazendo uma skin única, que seja uma skin única em todos os sentidos, inclusive no float. Isso facilita até a venda da skin lá na frente, facilita
em que você não perca tanto dinheiro. Mas a real é que tem muita gente que tá entrando no CS pelo hype, pessoas com muito dinheiro e que elas não estão nem aí se a skin tem um float bom ou não. Não estão nem aí. E elas estão erradas? Tá, talvez não. Elas têm muito dinheiro e o dinheiro é delas. Elas podem fazer exatamente o que quiserem. Ou às vezes a pessoa não tem muito conhecimento. Não quer dizer que a pessoa tem um inventário extremamente caro. Ela tem conhecimento e experiência. Às vezes ela só tem o dinheiro e tá adquirindo ainda essa experiência. E nisso ela vai errar bastante. Por isso que eu digo que não é improvável o Mango Duck e um dia bêbado no PC com os amigos criar isso aqui. Vou ser sincero, eu acho que é mais provável que isso venha a acontecer e que esses caras estejam guardando o adesivo pra quando chegar a print stream. Mas não é nada improvável. Além disso, eu tô falando do Titan, né? O Titan é o adesivo mais caro do CS, mas existem outros extremamente caros e muito mais prováveis de serem utilizados na K47 Nightwish. Como, por exemplo, o adesivo Team LDLC de Katowice 2014, holográfico também. É um adesivo que eu acho que deve estar custando aí de 20, 25 mil dólares. Existem aí alguns do mundo, então acho que é provável que esse craft aconteça. É um adesivo que combina muito com essa K. O próprio Vox, Reason, Cyberpower, menos provável. O que eu posso dizer é que a K47 Nightwish caiu no gosto da rapaziada. O pessoal gostou, aprovou. E quando isso acontece, mesmo que demore alguns meses, talvez um ano, enfim, em algum momento vai acontecer. Quero saber de vocês, desses quatro crafts, qual você acha que ficou mais legal? Com Titan, Team LDLC, Vox ou Chrome Foil? Eu preferi com Team LDLC. Eu acho que é o mais provável. Mas vai saber, né? O mundo de skins é imprevisível e muita coisa pode rolar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lembrando, aqui no canal Cachorro1367, todos os dias, dois vídeos novos. Se inscreva no canal para me ajudar. Deixa o like nesse vídeo. Tamo junto, valeu. Eu e eu ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou!